Mas, gente, hoje vamos ver aqui o início do joguinho que tá lançando hoje, o Evil West. Que é um jogo que eu não lembrava muito que ia lançar agora, não. Mas aí, como a Fox mandou aí que pra nós, aí eu agradeço muito. Eu tinha esquecido, cara, mas a gente tinha visto aonde? Na Zazacon, velho. Onde acontece Zazacon? Então, nos dias muito aleatórios, nas horas muito aleatórias durante as lives, né? Ninguém sabe. Ah, só acontece, é tipo um evento assim, né, cara? Tipo uma aurora boreal, assim. Converge lá algumas coisas assim, pá, Zazacon, né? E é quando a gente vê aí as últimas novidades, né, do mundo dos videogames aí. E esse aqui era um dos jogos que a gente viu lá e parecia muito com outro jogo que a gente jogou. Das lendarinhas lá, que eu esqueci o nome, velho. Eu sempre esqueço o nome daquele jogo, Zaza. Como que era mesmo, velho? Ó, dificuldade normal, história, difícil, cruel. Eu vou deixar normal, que eu nem sei, mano. Morte final? Ao morrer, você perde todo o progresso. Porra! Olha lá, velho. Nossa senhora, velho. Tá maluco, mano. Lembrete de habilidade... Tem legenda em português, né, Nintendo? KKK. Ai, ai. Vambora, mano. Eu não vou botar em difícil, não, velho. A carga suspeita. Meu Deus, olha o tamanho dessa legenda. Dark Force. Since the time of the founding fathers, dark forces have been preying on America. As the fight against these vampires continued, a secret organization has trained people with remarkable skills. The agent's duty is to protect ordinary people from the forces of evil. Agora sim, com legenda. Tinha que colocar de novo aqui, né? Porque a legenda tava assim, né? Eu não entendi. Como assim, amigo? Bilho, obrigado pelo exame. Eu não entendi. Nem coloquei no easy, mano. Porra. Tá, vamos ver de novo agora, gente. Vamos ver a cena de novo. Né? Obrigado, Jason. Obrigado pelo exame de presente. Persephone. Ah, agora que eu vi o nome do trem. O nome da arma do... Dante, né? Não tem a Persephone. Nossa, ficou bem melhor agora, né? Nossa, agora vendo de novo, era, tinha um informante dentro do trem, mas do jeito que eles explodiram lá, não sei se sobrou alguém. Chester dando spoiler with his guts sprayed all over a train carriage. I know how to shape an explosion. Ai, ó, não tinha prestado muita atenção. Caraca, era pra esse cara ter ficado vivo. Eu não sei se ele morreu, né? A explosão foi muito feia, né? It's coming. Wait for it. About the bridge. Oh, Arrow can suck my dick. He's a secretary of war, not the secretary of bridges. Let's go have a look see. I go high. Go high. Oh. Tá, então. É, cara, não sei. O FPS ainda parece cagado pra mim, viu, mano? Que bosta que é essa? É porque eu criei um novo save, mano. Esse era reiniciar o jogo. Caraca, acho que eu tenho que fechar o jogo mesmo, velho. Voltei pro menu e comecei de novo. Mas pelo jeito não adianta, mano. Achei que ia dar certo. Aí, gente, agora sim, ó. Bem melhor, tá vendo? Ficar aquele negócio esquisito arrastando lá, velho. Bem melhor, bem melhor. Bom, vamos lá. Começou então o joguito. Eu nem vou falar nada, né, sobre eu ter dado Alt F4 jogando um videogame, mas... Aqui que é pra eu fazer aqui, mano? Cara, ah. É foda, né? Por que, que aquela corrente tá com brilho, velho? Se eu não vou usar ela? A gente fica lá meia hora tentando usar. Eita, mano. Nossa, ixi, Maria. Meia hora lá pensando, ué, como que eu vou fazer aqui? Não dá, tá? Ah, então, gente, explodiu um trem lá. De repente tem essa. Não sei pra que eles explodiram necessariamente, mas.
Tem alguém que era pra tá vivo, mas caraca, velho. Olha essa explosão, velho. Eu não sei nem como tem trem aqui na parte de cima ainda. É, explosão controlada, né? Poxa, imagina se não fosse. Mas é, isso aí, cara. O jogo parece até decentezinho. Aqui, ó. Vamos dar uma olhada. Pode realizar ações especiais em alguns locais. Dá pra fazer. Parte X. Olha aí, ó. Ele tem a lâmina do caos aqui. More money. Caraca, $66. Mano, nessa época aqui era tipo, velho, dava pra comprar o quê? Um PC top, né? What's that sound? Stop whining. Start moving. Bandido. You smell that? Shit. Caralho, que diabo é esse? É o Dio, tá ligado? Caralho, é um sanguessuga ali, né? Dentes do IR, imposto de renda? Usa os punhos de aço, capaz de transformar os inimigos em purê. Aperte para dar soco. Tá. Nossa, é R1, velho. Aí sim. Dark Souls. É bom que eu tava jogando bom de guerra, que é R1 também, né? Nova história. Cara, que bicho feio, mano. Receptáculo infectado. Aí, ó, aí um monte de nananã. É isso aí, esse bicho. Ele nem... Ele, eu acho que ele deve saber, né, do que tá pegando. Caraca, a explosão aqui deixou só... cabo de aço esquisito aí, velho. Ativos dos ataques inimigos, aperta para esquivar, aperta duas vezes para... Nossa, igualzinho a gameplay do God of War, velho, por enquanto, tá ligado? Muito bom, cara. É um dos maiores pesadelos, né, de quem faz vídeo, live, tá jogando um jogo e partir para outro com um gameplay completamente diferente. Você ficar confundindo os dois, velho. Mas por enquanto, ó, mesma pegada, velho, aí sim, mano. Se ele jogasse um bolinha pra esquivar aqui agora, eu estaria fudido. Acho que eu tinha que ter colocado bolinha pra esquivar no God of War. Tinha um negócio pra trocar, né? Mas... fiquei quieto. Top. Esse é o jogo de Velho Oeste, zumbi, alienígena. Cara, é jogo de Velho Oeste com vampiro, na verdade. Mas parece um zumbi também. Agora se alienígena, eu já não sei, mas... Oh! Não, eu queria ir no outro... Por que que não pode voltar, cara? What the fuck? Born 1857, 1864, 1881. Arranged in order of vintage like fine wines. All dead. Fuck. Caraca, mano. Esse maluco teve muito azar, né, velho? Essa textura de PlayStation 1 aí, velho. Caraca, o maluco caiu e ainda foi estacado ali, velho. Top. Boy, you better make all this worth our time, Chester. Caramba, já temos mais de $100 nessa época aqui, valia muito, né? Olha lá, cheio de teia de aranha aqui, velho. Quando estiver esquivando... Tá. Tocão, né? Caralho, mas bicho feio, né? Parece uma tromba de elefante, cara. O R2 não dá socão? É que tem bastante inimigo, né? Caraca, mas isso aqui pra mim não tá parecendo nada de vampiro, né? Tá mais pra algum experimento muito esquisito aí. Uns quimera estranho. Nossa, agora que eu vi minha vida ali. Aperte bolinha. Negócio das correntes aí que tá assim, brilhando, é só pra indicar que dá pra passar ali, né? Não quer dizer que vai usar corrente nem nada.
A maioria dos inimigos é vulnerável a um gancho poderoso com a manopla. Segure R1 para realizar um gancho. Caraca! Nossa, isso aqui é igualzinho do... quando você tá na fúria lá com o ponto de guerra, né, velho? Quando tá em cima assim. Gotta cross the river somehow. This would be a bad time for this thing to collapse. Okay. Segure ele um tempo para dar um gancho no inimigo. Em seguida, execute um soco. Balão de canhão. Não, bala de canhão. É basicamente o que a gente tava fazendo agora, né? Vai jogar ele ali, né, cara? Vai explodir. Ih, morreu antes. Sim, mas dá o socão lá que continua parado. Aê, boa. É só manter pra frente, mano. Não precisa apertar depois. Caraca. A hora que essa manopla aí parece bem forte mesmo. Explode o bicho, velho. Eu vejo que os gráficos são bons, mas esse jogo tá dando impressão de jogos PS2. Cara, não é impressão, não. Eu acho que é pra passar essa vibe mesmo dos jogos... Que nem o Gungrave, né? Que vai lançar em breve aí. É pra passar essa vibe mesmo daqueles jogos de ação do PlayStation 2, assim, velho. Parece que tá voltando, né? A moda esse tipo de jogos aí. Teve aquele jogo lá que tinha muito da pegada do... Pô, que eu queria jogar, velho, mas não joguei porque eu sou vacilão. Na verdade, eu não consegui o jogo, mas depois acho que se alguma promoção, talvez eu pegue. Porque Solstice, eu acho. Com uma pegada assim, aí o Gungrave e esse aqui, tá ligado? Ataques especiais dos inimigos são fatais e impossíveis de conter com métodos normais. Tá. Ai! Entendi. Golpe de misericórdia. Avance até o inimigo. Prestes a morrer. Elimine-o de uma forma espetacular. Aproxime do inimigo destacado amarelo. Aperte R1. Ah, os ataques. Finalizações conferem recargas. Você fica invulnerável enquanto você curta uma finalização. Olha aí, hein? Top. Rapaz. You're over, pal. Mas ele me lembra um pouquinho o Call of Juarez, tá ligado? Mistura Call of Juarez aí com Van Helsing, olha aí. Deixa eu apagar a parada aqui. É vida, será? Great, more ticks. Pra anunciar assim, sabia que pra carregar mais rápido ela era mó... Era mó soco, né? Eu não entendi. Quê? I'm taking it. Pra carregar a barrinha da fúria? Da... Não entendi. Olha o carinha lá. Tá com a arma top ali, ó. Eita, frio lá. Ai, cacete. Ah, não sei, eu tô achando o brilho, a cor do jogo meio estranho assim, velho. Fica meio confuso as paradas aqui, né? Pra enxergar. É só a impressão. Ai, cara, eu vou morrer! Nem fuder. Aqui, mano. KKK. Ah, a barra de fúria no jogo lá carregar mais rápido no soco? Não sabia não, quase não usei o soco. Né? Pra mim era mais pra atordoar. Atordoar era bom.
Ai, cacete. Ai, meu Deus. Nossa. Ah, tem um cooldown ali pra cura, velho. Prau. Vou pegar ele ali, ó. Pum. Ó. Vou curar aqui, né? Valeu, parça. Tô jogando na dificuldade normal, Chegueta. Jogo assim, eu não tenho nem coragem não de botar difícil. Ai, ai. Se o jogo tá bem otimizado, cara, é que eu tô jogando no console, né? Aí, realmente no console roda mais de boa, né? Pode rodar mais feio, mas pelo menos geralmente, né? Geralmente é mais estável, né? Nem sempre. Mas, né? Mas tá de boa até agora. Mas tô jogando modo desempenho, né? Modo quadrado lá. Nossa, achei zoado. Jesus. Ah, mas tem jogo que pode ser que não esteja tão otimizado pra console também, né? Acontece sim, mas geralmente o console é mais de boa, né? Até porque ele roda numa qualidade inferior, pá, né? Mas. Enquanto tá de boa. Christ. Worst damn barbecue ever. Coitado, churrasco. Hey, boyo, guess who's riding in first class and responsible for the biggest delivery in gathering history? Remember when the dream of attending the gathering was just that? Wishful thinking. But I am on my way, soon to be hobnobbing with the creme de la creme. The oldest, the wisest, the most powerful. This is where it begins. If I play this right, in 100 years, I'll be the one being catered to by human douchebags like you. That's it for now. I must bid you adieu. There's still much to do, and I can't louse this up. Yours truly, Chester, the Catering King. Cara, esse jogo tá com uma vibe do Call of Juarez lá. Aquele último que eu joguei, acho que foi o último que saiu, né? Call of Juarez Gunslinger, mano. Nossa, que jogo é muito massa, velho. É, tem vários jogos mal otimizados. Bloodborne era tenso, umas partes lá, hein, mano. Meu Deus. Caralho, mano. Mandou mais de três linhas, Orez. Aí fica difícil pra ler, né, durante o gameplay aqui, né, cara? Tá, velho. Aqui... Ah, porra de Sonic, velho. Sabe de Sonic, né? Eu nunca joguei o Sonic 3, mano. Eita. Não sei o que você tá falando. Cara, essa explosão controlada eu vou te falar, hein. Ele toda hora fica surpreso com explosão. Ó, conveniente, ágil e confiável. Conta com um mecanismo singular que permite executar tiros em rajada, desde que esteja em mãos habilidosas. Tipo eu, né? Ó. Essa arma não precisa ser mirada e se recarrega automaticamente quando o tambor se esvazia. Meu Deus, que delícia. Ah, agora sim vai ter o revólver Hinter. Now that's what I call a game changer. Welcome to America, dipshit! Nossa, tiro estranho, parece que tá soltando fogos, né? É. Ai, mundo! Nossa! Pô, gostei da arma, velho! É mais a parte de não precisar mirar, ó! Jogar os bichos é legal, velho! E aí, nega, tudo bom, mano? Ai! Filho da mãe. Pô, mandou dois grandão agora. Eu tô lascado, gente. Dá pra jogar o cara pro alto também, o grandão? Como um de pé pra baixo? Ah, tá. De munição, né, velho? Caraca, quero dar chutão. Vou curar, né? Pelo menos a cura é de grátis, né? Só esperar o cooldown ali que tá sussa. Oxe, que diabo é isso, mano?
Esse entardecer, eu não sei porquê, mas tô achando ele tão estranho, velho. Vamos ver se vai trocar, né, a coloração em breve. Ah, jogou os caixões aqui pra gente passar por cima, mano. Bom. Não sei, me parece que deram uma exagerada na saturação da parada, velho. Ok. Vamos ver se pro vídeo live fica essa impressão, velho. Nossa. Arma é forte até, cara. Mas por enquanto. Tchau. É tão brilhoso, saturado, né, velho? Dava pra comprar uma muito na moral. Comprar o quê, velho? É o quê? Quero ver o trem lá pra ver se o informante lá tá vivo, velho. Tá com febre, Zaza? Tá delirando já? Tá até tá com a gripe espanhola, hein? I can smell you, Chess, you lousy skunk. Não, a imagem tá de boa. Tô falando da escolha do jogo mesmo, né? Brilhoso, saturado assim, nesse amarelo assim, tá? Laranja, sei lá. Ford bagarai, tá? O Zaza tá meio doidão, né? Tá doente. Aliás, o Zaza pode ser o único sobrevivente do planeta em breve, né? Tá vendo a matéria lá com derretimento dos árticos, assim, principalmente no Polo Norte. Descobrindo novos vírus lá, tá ligado? Adormecida há mais de 30 mil anos. Aí, tipo, pô, ninguém tem anticorpos pra isso, né? Só os azar, né? Tem que pegar o sangue dos azar pra fazer vacina. Foda. Caraca, quanta gente! Meu Deus! Cadê coisa pra eu atirar em areia, velho? O que vai acontecer com isso aí, velho? Nossa, uma bomba, mano. O cara que tacou, velho. Pô, valeu aí, mano. Tamo junto, mano. Ah, tá, pô. É, parece que o bom de AD aí no final é até bom, né? Pra galera lembrar da Azul, pelo jeito. No fim das contas, tá vendo? Vou jogar esse cara lá. Dá pra jogar? Opa, ole, ai! Aê, boa. Ah, o cara tá com as dinamite aqui. Dá nem pra ver direito o maluco ali, velho. Caraca, mano, que diabos os caras tá... Eita, essa ondinha aí igualzinho os boss lá do dragão lá no Pão de Guerra, hein? Interessante até. Eita. Até foi meio diferente, eu achei que ele ia fazer a ondinha lá, velho. Dá pra ter colocado num difícil, gente? É, foi bem de boa, né? Opa, não é R3. R3 é no God of War, né? A finalização. Caraca! É uma facinha a cabeça do bicho. Chester, encontrar o Chester de Natal aí, velho. Ih, mais de 3 linhas do Gu. Ó. Ah, tá. Eita, uma bagaça dessa aí. Os vírus voltando à vida aí depois, por causa dos derretimentos, né? Pá. Tô peidando muito aí, mano. Tô aquecendo o mundo. Ó, ceninha. Still on your father's leash, I see.
Ih, olha lá. Heard you were on your way to the gathering, Chess. What's this? Catering? Why, I have no idea what you're... Aquela ali é sangue de vampiro? Eita, frela! Verdade. That big shiny ball out there is no good for your sensitive skin. The sun's not to know what they'll do to me. Fun game. Let's test that theory. No, no, Richard, stop! Belmontville! The gathering's in Belmontville! Belmontville. Entendi. Eu entendi a referência. Ai, caralho. Consider it a promotion. Dipshit. Belmontville's a long way from the manor. We're on a clock here. We've been hunting Debono for 3 months. We'll see in a few hours. Foi bom, velho. Foi bom. But your father's gonna have your ass as an ashtray if we don't make that presentation. You're retired. What's he gonna do? Fire you? Mas parece até legal, né? Pauzinho. É, então, tinha lá um buffet que ele tava falando. Buffet de sangue, então, dos vampires aí, né, mano? Eu sabia que Drácula é a Lucard, ao contrário. Pera, ao contrário. Curiosidades gamers, ó. And if our tick friend here is telling the truth, Debono's gonna be right in the middle of it. I don't think I'm in a position to lie, do you? That's the spirit, Chester. Now you lift those fancy illusions, and who knows? Maybe you'll make it out of this after all. The glamour! Even I have my limitations, Mr. Gravener. You want a limitation? How about walking around without a head? Nossa, esse jogo passa uma vibe zona mesmo de Play 2, né? Jogos Play 2 assim. Estilo da narrativa e tal. Gameplay de cenário. Né? No question. And where do you think you're going? Judging by that tone of yours, sounds like I'm making sure Fancy Pants here doesn't make a run for it. In broad daylight. That's why we need familiars. I'm starting to question your qualifications for this job. Style. Those ass licking tick lovers should be shot on sight. Ah, what the hell? Maybe we can play with dynamite out here too. Right, Jess? I'll make you a new waistcoat. I don't believe my tailor would like that. See? You're bonding already. Ah, eat me. Use o Incher, arma de precisão perfeita para acertar alvos a longas distâncias, incluindo os pontos fracos dos inimigos. Ela é capaz de alternar rapidamente entre alvos. Legal, mais uma arminha então, gente. Não tá muito fácil o game no normal? Parece que sim, velho. Então, não sei como funciona esse multiplayer não, velho. Sério. Pô, mas nem vai dar pra testar, né? Que eu acho que o Zaza vai pegar no PC, se ele pegar, né? Mas nem sabia. Tipo assim, dá pra fazer o co-op? O amiguinho contra... Eu nem sabia que esse jogo tinha multiplayer, velho. É co-op ou multiplayer ficar matando o amiguinho? Não, pô. Aqui... Acabei... O cara falou assim, ah... Pediu a... Nossa, eu cometi uma gafe, mano. O cara perguntou lá, né? Que mandou aqui... Ah, qual a região, né? Eu mandei América, mano. Não sei porquê, tá ligado? Assim, o certo é mandar NA, tá ligado? Norte América. Se ele entendeu, tá bom. Tem co-op? Aí, tipo, o co-op e o cara fica jogando com aquele lá? Porra, mano. Pô, Zazar, é que você já pede pro PlayStation 4 lá, velho. Ó. Aí dá pra gente jogar, mano, eu acho. Mas se você receber pra PC, eu pedi pra PC. Será que o cara manda outro aqui, velho? Não sei, tá. Dá muito da sorte, né? Pô, mas agora eu não sabia que right tinha corpo, mano. No trailer não mostrou nada disso, né? Eu disse que não recuperou depois do change. Ei, então você está me dizendo que não é o booze? Eu nem sei se eu vou zerar esse jogo, tá? Mas um copizinho animaria mais, né? Nossa, a mira já foi nos caras ali.
Eu queria mostrar que eu posso atirar na... Peraí. Oxi. Oxi. Ué. Mano, mirando certinho na careca do maluco. Quem tá pegando, tá vendo? Eu gostei do hitmark ali, velho. Caralho, eu tava mirando certinho na cabeça, não tava, mano? Não é possível. Ah, pontos destacados. Cara, mas tô começando a achar esse joguinho legal, velho. Ser sincero. Olha lá, ó. Tirar na mão do cara, pá. Eita, ele tem o controle é apático que fala, velho. O sensor lá, né? O botão vai ficando mais durinho aqui. Mas espero não quebrar a molinha desse botão também, que quebrou do outro. Até hoje não abri lá. Eu nem sei se eu vou abrir, mano. Mó medo de fazer merda. A bala reflete na careca. Ah. Family of Calvert. Projeto de tatuagem. That's not gonna happen. Ah, como que eu quebrei meu controle? Cara, não, tá vendo, pelo que a galera falou no chat, é um problema bem comum. Controle do Play 5 lá, quebrar a molinha do R2, que você tá ligado, né, que os controles do PlayStation 5 tem todo aquele negócio de travar o botão, de deixar o botão duro de acordo com o que nem aqui eu tava dando X. Aí ele, tipo, dá uma segurada. Aquelas bagulho frescurinha lá do controle, mas que é bem legal. Mas, né? Então, aí parece que os primeiros lotes lá não foram muito bem feitas as molinhas. Uma molinha mó fininha lá, tá ligado? Aí eu tava jogando um bom de guerra lá, o botão ficava agarrando, eu achando que era o sensor mesmo. E aí eu quase não tava conseguindo usar o R2, velho. Aí depois de um tempo a molinha até saiu. Aí o botão tava mega sensível, velho. Não podia morrer lá nele que já soltava o golpe, mano. Bem ruim. Aí esse primeiro dia lá jogando com controle tudo fodido. E comprar outro. Depois eu vou ver se eu consigo trocar essa molinha. A galera falou que é baratinho de comprar. Não, pera. Você quer colocar aqui, mas ficou tipo um cachecol, né? Qual lenço fantasma. Embora o Instituto Rentier seja atualmente um órgão respeitado entre os serviços de segurança do governo, houve situações em que as autoridades locais estavam alheias à ameaça sobrenatural. Para minimizar os boatos e o pânico, os agentes optaram por um traje menos espalhafatoso. Isso ajudou a manter as operações do imposto de renda. Ó. Tá. Mas isso aqui dá alguma coisa? Um tributo? Eco assim? Fine. Ah. Então, a gente trabalha pro governo mesmo, né? Eu tava pensando ali, mas parece que sim. É bom o jogo? Não sei, Hatch. Ainda estamos no início. Vai ser legalzinho. Aliás, alguém sabe quanto que tá custando na Steam aí, gente? No PlayStation? Eu nem vi, mano. Que eu ganhei o jogo. O preço. Dependendo do valor, né? É, então, pelo jeito é só visual mesmo. E é branco, né? Ficou mais legal. Onde eu tenho que ir? Aquela balinha ali, ó, do cara. Dá pra eu apertar um triângulo, será? Pô, agora eu queria ver o co-op deles, Azar. Você já mandou e-mail pro cara lá? Pro jogo? Eu vou, meu Deus. Perdido. Ah, então, é. 169 na Steam? É, não vou dizer que é caro. Ainda não sei, mas parece um preço... Parece um pouco caro, mas também não tanto. Dependendo, né? Como for o jogo. Pelo menos não é R$300, né? Aqui pra cima mesmo, né? Achei. É uma campanhazinha legal. Pelo jeito aí tem um copzinho, né? Pô, agora eu quero jogar coop, velho. Ah, tá. Então, esse jogo sabe que tá me lembrando, mano? Tem um vídeo no canal muito antigo, cara. É um jogo até que eu queria zerar, velho. Na época eu não jogava algumas séries, mas...
Lembra aquele Army of Two? Vocês lembram, velho? Nossa, que jogo é mó da hora, velho. Era de PlayStation 3. Mas tinha uns mais antigos. Eu joguei esse de PlayStation 3, cara. Nossa, jogo mó legalzinho, velho. Olha que você quer pra jogar um copizinho, pá. Qualquer coisa eu posso pedir também lá. Mas como ele já mandou aqui pra mim, né? Não sei se ele vai querer mandar um de PC, mano. Mas se você conseguir do Play 4, é nóis. A cara de que vai ter boss aqui. Tem algum vídeo co-op já do jogo pra ver, mano? Pra ter certeza, né? É qualquer coisa, eu mando um e-mail lá, falando, pedindo. Ó, tá aqui. Pô, é legalzinha essa arma aqui, cara. Fala pra você que... Ó, da hora tirar no ponto fraco, mas, cara, tá exagerado não, esse sangue? Pô, tipo aquele bagulho de velho oeste, assim, né? Pra tirar... Ai, cacete, da onde que eu tô tomando pipoco? Ai, cacete, gente, eu vou morrer. Eita, execução top. Nossa, a mira puxou lá pro outro lado. Meu Deus, por quê? Nossa. Meu dano de sangue, meu Deus do céu. Pô, legalzinho, mano. Legalzinho, cara. Gameplay parece legalzinho. E o resto, o gameplay pelo menos vai ser divertidinho. Smells of ticks. Gathering must be close by. Tá. Vai ser por aqui, aparentemente, mas deixa eu ver aqui. I'll take that. É a campanha toda, tem vídeo oficial mostrando? Porra, mano. Vem, tá. Quero jogar coco. Sabia não, velho. Como que passou isso aí pelas Azacons, Azacon? Ó. Ah, entendi, cara. Por isso que tem o filtro de aracnofobia lá, velho. Foi melhor, hein? Caralho, churrasco. Mas tem filtro, gente. Tem filtro lá nas opções que tinha visto lá. Aliás. Dá pra. Colocar agora. Só pra ver o que muda, velho. Por real, do convidado. E as outras línguas aqui. Legenda de um monte de língua aí, inclusive português, né, Nintendo? Será que tem que iniciar o jogo? Você vai ficar... Ah, só some. Legal. É bom. Tá aí, né? Tem alguém com aracnofobia aí, gente? Bem. Pra voltar, né? Não vou voltar agora mais, não. Fucking maze. Lá. Agora que ele avisa, né? Depois que, porra, já, a pessoa já passou mal, partiu dessa pra uma melhor, aí o jogo avisa. Entendi, velho. Pô, mas achei legal. Tipo assim, tem a preocupação, né? Tem jogo que não tem essa preocupação, né? Tá nem aí. O Demon Souls. Yeah, that looks about right. Caraca, agora fodeu, né? Abriu pra caramba o jogo aqui. Será que elas foram embora? $1. Dark Souls também, né? O Dark Souls 1 tem a Queen Lag lá. O Chuaço falou que ia jogar lá o Souls lá e parou nesse aí. Nunca mais vai zerar o jogo. É foda, né? É foda. Ainda bem que eu não tenho esse tipo de problema, mano. Mas no Grounded lá, eu vou te falar que quando a gente jogou o Alpha, mano... Olha. Agora que foi difícil, hein? Agora que foi difícil.
As aranhas daquele jogo dá medo, mano. Tipo assim, bastante, cara. Bastante, velho. Eu sinto que aprofundou mais. Ah, mas tipo assim, quando saiu o jogo completo, a gente jogou, já tava de boa. Foi mais na alfa, né? A primeira vez, né? Ah, e aí, Alax, tudo bom? Pô, mas agora que acabou os lançamentos, dá pra jogar o jogo, né, mano? Caraca, mano, onde que ele tá indo, velho? Sério? Que diabos, velho? Tá se afundando num lugar muito cabuloso aqui, velho. Enfrentar uma aranha, né? Dead end. Great. You seeing this too? Take it off. Mr. Rentier, on a first date? What do you take me for? You're right. Maybe a little light to set the mood. No, no need. I see it now. Of course. The glamour. I'm on it. Today, Chester. Please. I need to concentrate. It's not that easy to sever the illusion from its source. What's the source? You don't want to know. Sanguis Eternus. Well, I'll be damned. You know what? Let's switch. I'll take the explosives, you get the Bano. Is this about the bridge? It's not about the bridge. Got the damn train, didn't I? Bora. Tem tipo uma parada aí que só os vampiros conseguem tirar. Preso aqui, velho. Nossa, achei que era um buraco aqui, mano. Eu queria trazer o grande cacete. Ai, cacete de novo. Toma, menino. Porra, adorei essa arma, velho. Na moral. Vou dar uns tirinhos aqui. Cadê? Onde que é o ponto fraco dele? Nessa hora aí. Morreu, que pena. Parece que tá cansado, né, velho? A dar essa execução aí, velho. Seen my share of tech architecture, but that's something. Esse tal de parasita aí, mano. It's hard to compete against the species that keeps on growing and advancing with their technology, creating new and more dangerous weapons of war and other engineering marvels. As I see it, the real struggle is nature versus technology, instinct versus genius. We have allowed those naturally subordinate to us to transform themselves from prey into predators. If we don't alter this trajectory, eventually they will murder us all. Beleza. Pera aí, gente. Tá, belezinha, gente. Vamos continuar então até a parte final, essa parte final aqui. Ver do que é esse parasita que ele fala aí, né? Cheira gostoso. Nossa, só apertando ali um pra dar parry, tá ligado? Nossa, verdade, será que não tem nada pra dar parry nesse jogo? Ai, cacete, de novo. Tô querendo defender, meu Deus. Por quê? Eu não tava fazendo isso até agora. Quero atrair os bichos pra perto das TNT, né, velho? Que é top. A execução foi um pouquinho diferente, né?
was. Nossa, esses bichos mais leves, ele joga muito longe, né, velho? Acho que o parry é quando o bicho vai atacar, sempre que ele faz assim, né? Ô, desgraça. Mas não sei se vai dar muito tempo não, mas dependendo da situação. Dá pra jogar no TNT, velho. Nova perícia. Eita, preula. Causa dano com a manopla de 2 a reativação de dispersor de vida. Ah, dá pra curar. Vai dar pra curar mais rápido, então. Ok. Bora. Minha nossa senhora, velho. Como assim, cara? Só que eu estourei os dois TNT lá, né, velho? Cara, tô cracudo nesse de jogar pra cima e dar socão. Que massa, tá ligado? Na verdade, o caminho... Eu acho que aqui talvez seja secretinho. Nossa, a arma nem parece... É mó gigante, né? O revólver dele nem parece estar preso, velho. Nossa, esquisito, tá ligado? Nossa, ele abre o baú quase igual o Crato. Leitão da massa. Ih, boss. Não, é um mosquito, velho. Um mosquito da dengue, velho. O boss. Quer dizer, o... Eita, porra. Era boss, não. É só os mosquitos mesmo, porcaria, treta. Tá bom. Pra atirar também? Not enough. Cara, você passa aí, mano. Passa aí, na moral, velho. Mas tá bom, né? Pega ali, velho. Acho que dá por aqui, se pá. Gotcha. Faz sentido nenhum, né? Abrir o portão, precisar de duas manivelas assim distantes uma da outra. Mas tá bom. Cara, eu não sei voltar, mano. Como assim? Eu acabei de vir dali, velho. Já me perdi, tá? Já me perdi. Calma. Ah, não, aqui a gente pulou, né? E agora, pra voltar? Pra voltar, acho que vai ser outro caminho. Ai, caralho, é por onde, mano? Tem aqui, pá, mas agora eu já era, velho. Ah, pá, interação, procure, ó, tire no cu. Eu não li, né, o negócio ali, né, velho? Aí é foda. Aí é foda. Tá, mas tem uma paradinha nova então, pra gente atirar nesse treco. We are unique species, brothers and sisters. We are not bred. We are not born. We come to life when we accept the gift of change. Our powers are many, and they have served us well. The art of glamour has given us safety through secrecy, but I am afraid we are becoming the victims of progress. Sooner or later, human technology will find a way to see past our illusions. They will expose and demonize us. And make us their ultimate enemy. Inevitably, we will become their inferiors. Cara, bom que essa parte aqui tem dublagem, né? O narrador, pá. When did they build this? And how? Cacete, errei. Caraca, se você não acerta na hora que tá vulnerável ali,
foda, hein, mano. Dá bem mais tiro, gente. Tô esquecendo de pôr pra frente. Ah, sério, mano. Tomar cuidado com os mosquitos. Meu Deus. Eita, pô. Olha aí o Meimei. Grande apreciador de banana com leite em pó. É muito bom jogar esses bichos fora. E aí, é. Qual a diferença de café de saco mole e café de saco duro? Cara, nem sabia que tinha café de saco duro, ó. Tem que, acho que ó, o café mesmo é duro, né? Não sei qual a diferença. Qual é a diferença aí? Ele tá meio estranho ultimamente. Acho que ele tá usando docinho, velho. Muito leite em pó. Não sei qual a diferença aí. Tô preocupado em tentar isso. Eu também não sei, por isso que tô perguntando. Pior do que eu imaginava, velho. Uma coisa errada, velho. Alguma coisa errada, velho. Ai, achei que ia parar o bagulho. Cara, acho que eu vou ir. Tá o bicho ali, pá. Vai, mosquitinho. Faz merda pra eu atirar em você. Ai, cacete. Mano, pare. Vixe, Maria. Eita, da onde que saiu esse maluco? Deixa eu curar, senão eu vou morrer. Mas como vai morrer nesse jogo, né? Ó. Quem pegou, tá ligado? É, apareceu do outro. Ah, tá. Aquele da direita ali, a bala é dessa arma aqui. Ai, meu Deus. Morri de propósito, gente. Era só pra... Pra ver. Você morreu. É interessante. Ai, ai. Tá, vai. Vamos lá. Agora. Agora já foi, né? Hora que a mira puxa no outro bonequinho ali. Eita, socão ali já resolveu a parada. Top. Bom, não consegui impedir o ataque do bicho. Ih, fico vulnerável aqui não, velho. Tá, beleza, gente. Vamos acabar morrendo aqui, velho. O quê? Nossa, apareceu outro. Beleza, foi de primes. Cacete, velho. Mano. Ai, tem vida ali. Eu acho que é vida. É vida. É, mas aí já tomei logo na sequência, né? Olha, dessa vez não acertou. Caraca, pera aí, mano. Pera aí. Ih, caralho, nem ligou. Vaga crânio, vaga crânio. Chutão, chutão. Easy, ó. Caraca,
Quase que eu me dei mal, mano. Ok, got a few more to go. Caraca, quanto peso pra segurar isso aqui, né? Entrance. Looks even bigger up close. Well, let's crash their little party. We can... Ops. Bom, cortei sem querer. Foi mal. Essa arma funciona bem legal, velho. We need to leave the shadows. Don't be fooled. Once our veil of secrecy is lifted, we won't stand the chance. We might be more powerful, but they will crush us. Chegando esse tal do Peter aí, ó. Listen to the voice of reason. Enough. Your line's thirst for all out war with the humans endangers us all. Peter Navano. Without the shield. The wolves go hungry, yes. But the day is coming when the sheep will outwit the wolves. Haven't you been watching, brother? The humans have harnessed the power of steam and lightning. They grow mighty. If our hubris allows us to grow fat and lazy in the shadows, they will soon have the power to hunt us down like dogs. And so you propose war. War suggests there is a chance we might lose. I propose we strike. With my new asset, we can control the change. Reclaim the Sanguisuja's rightful place at the top of the food chain. Control the change. Are you mad? Even suggesting such a thing is blasphemy. Dominic, brother, these are blasphemous times. While my methods may very well be at variance with our tradition, I can tell you one thing. If we don't adapt, we will perish. Enough. I will not allow you and your bastard breed to lead us into annihilation. Peter Davala, for the high crime of conspiracy against your own kind, I sentence you and your line to the true death. I told you, Father. They wouldn't listen. We had to try, Felicity Migara. Our work will be a lot easier if we can help them understand. If we can't... Then... We... Force them to! Rampom! Só vazaram, velho. Ok. Por essa eu não esperava, hein. É um puta bicho feio, mano. Ele tá dando dano isso aqui, velho. Ai, cacete. Não. Tem que apertar o R3. Caraca, vou morrer já. Tá distante, tá distante. Ah, sério que pegou isso aí, mano?
mano. Tá, tô precisando de uma curinha, velho. Olhei! Cara, mas a coloração, o brilho desse jogo é muito esquisito, velho. É estranho até entender o que tá pegando no cenário aqui, né? Morri, velho. Tá bem que tá normal, né? Ó, ó. Tá fudido. Ai, que diabo que ele vai fazer? Ah, você que tá reunindo um monte de bicho aqui, velho. Ah, deu tempo de apertar o R3 de novo. Tem que tirar pouco, mano. Ah. Aí já foi forte. Só tão impedida. O que? Trouxe um monte de bicho. Tô ferrado, gente. Não tem nada em área pra nós, não, velho. Tá, peguei uma curinha velha aqui. Opa. Ai, não. Acabei de curar. Ai. Vai fazer, seja lá o que você queira fazer aí, velho. Tá enrolado aqui, né? Porque dano de vida. Com essa aqui, ó. Pei, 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 pei. Pra dar bastante socão. Eita, nós. Ah, isso aqui passou raspando, velho. Vai levantar de novo. Boa. Vai pra cima agora. Isso. Think you could have brought a bigger knife? Some people get a gold watch when they retire. I got Susan here. Should have asked him how to get out of here. Too late. He won't be of any use for a month or two. Wait. What about Chester? Well, what are you gonna do? Tá, mas ainda tem a filha lá, né? Eita, priola. Now that is how you shape an explosion. Damn, we're late. At least we won't be going back to the manor empty-handed. Era faísca. Oh, I'll be damned. That's a new way to spend taxpayers' money. James Harrow. The people's hero. I heard the White House sends him golden toilet paper. Long as he keeps the presidential ass clear of tick trouble. Mas é o cara que tá pagando nosso salário aí, né? Feed him well. We've got a lot of ground to cover tonight. You're not staying for the presentation? The whole institute is in town. I'll pass on the corporate backpatting session. I don't need another retirement lecture.
Here, take this to your father before it wakes up and starts cursing us all to high hell. Great, so I'll just tell him you've traded killing vampires for swilling cheap bourbon? Tell him whatever you want. Fine, skip the presentation. But you ain't getting away from a final drink with me afterwards. Ah, o cenário agora ficou legal. Nossa, tem um zeppelin gigante lá. Home sweet home. Can't remember the last time. Gostei agora do cenário ali. Mas tem sempre essa, tipo, parece um filtro assim de névoa sempre, né, acompanhando. Ah, Zaza, era pra gente ver o vídeo do Coop lá. Eu já vi, era bem simples, né? Eddie's boys. My father in his office. E aqui o contratante aí, ó. Ah, que o outro gosta muito. Gravener's with you. He sends his regards. He's afraid you'll try and talk him out of retirement again. I don't believe either of us want that. You know he did risk his life to get this. Pera, é o pai dele? That's Harrow's trinket. I'm sure you'll both be rewarded accordingly. Edgar isn't some civilian looking for a medal. This is all he knows. Your institute saw to that. My institute? This isn't about Agent Gravener, Jesse. We are on the cusp of great progress. Great change. Today's presentation is of critical importance to the family. After which... Edgar is family. After which, I expect you to step up to your duties here at the manor. With all due respect, Director, I am a field agent, not a paper pusher. You're a rentier! Why must you always make me spoon-feed these things to you, Jesse? There are bigger things at work here than running around in caves slaying beasts. You believe someday soon you will see it my way. And if you don't, it's my responsibility to force that change. Now, leave me be. I must prepare for the presentation. É, lembra Van Helsing. And send someone in here to clean up this mess. A manopla do destino ali, ó. O desespero da desgraça. É, num ambiente mais fechadinho assim, o jogo mostra um gráfico bem mais legalzinho, né? Com aquelas cores esquisitas lá. Bom, gente, mas esse foi o começo do Evil West aí, pra galera conhecer. Eu não sei se der certo aí, conseguir aí uma Q com o Zaza no PlayStation. A gente pode testar o co-op então, que eu não sabia que tinha, né? Mas é isso então, esse foi o início do joguito. O que vocês acharam até agora? Eu, sinceramente, achei que o gameplay ele é legal, mas de resto, não sei não. Mas assim, é legal, lembra muito os jogos da era do Play 2, assim, né? E vai vir o Gungrave aí também com essa pegada, né? Teve o Soul X. Bacana, mas assim, o gameplay, eu acho que o corpo vai ser mais divertido. O gameplay parece legal, velho. Mas, sei lá, a trama aí parece meio meh. E os boss ali, meio meh. Mas pode ser divertido, né? Não sei. Vamos ver. Quem sabe no copo.